Nova Manhã, especial de Natal, em Espalzende e em direto a partir das 9 da manhã de quarta-feira até às 11 da manhã. Vários convidados especiais, música ao vivo e muitas surpresas. Nova Manhã, especial de Natal, em direto de Espalzende, quarta-feira, entre as 9 e as 11 da manhã, na Norte Litoral TV e na Espalzende de Serviços TV. Olá, viva! Cá estamos nós então para mais uma edição da Nova Manhã. Por aqui vamos ficar consigo, já sabem, então até às 10 horas da manhã, nesta edição de terça-feira da Nova Manhã. Um céu cinzento lá fora, alguma chuva, algum frio, mas cá estamos para o acompanhar, para o aquecer nesta manhã então de terça-feira. Mas eu aqui não estou sozinho, não senhor. Temos ali já de regresso à equipa da Nova Manhã a Diana Coelho. Olá, viva Diana, muito bom dia! Olá Rui, está muito frio, muita chuva, mas cá estamos para vos aquecer. Ora, aí está, e com esse sorriso lindo nós ficamos logo aquecidos com certeza. Vamos agora também até Espalzende, onde está o António Ferreira. Olá António. Mais uma vez, bom dia Rui, bom dia Diana e bem-vinda ao programa Nova Manhã, pois fazes parte da equipa, por isso mesmo ontem a tua volta a sentir-se. Ah, não estou tanto. Para todos aqueles que nos acompanham todos os dias na Nova Manhã, um excelente dia de terça-feira e nós cá estamos para lhe aquecer um dia que está realmente um pouco mais frio, mas acompanhado com chuva. É verdade, e nós cá estamos então tripartidos entre Póvoa de Varzim, Vila do Conde, Espalzende, todas as manhãs em direto, vamos fazendo história na comunicação social dos nossos concelhos e também de Portugal, porque não dizê-lo, porque somos as únicas estações de televisão locais a fazer um programa matinal de informação diário, ainda por cima, em simultâneo para as duas TVs. Entretanto, é sempre bom também referirmos aqui, António e Diana, as farmácias de serviço para o dia de hoje, tendo em conta que nesta terça-feira de serviço, na Póvoa de Varzim, temos a farmácia Central. Em Vila do Conde temos a farmácia Ramos. Em Espalzende, a farmácia Gomes. Pois muito bem, vamos também ver como é que vai estar o tempo no dia de hoje, é essa informação que nós vamos ter então já a seguir, também aqui na Nova Manhã, e então vamos poder ver que nesta altura a temperatura está na casa dos 9 graus, ora está a 12, é a máxima prevista para hoje, portanto um decréscimo da temperatura máxima, vamos ter aguaceiros, assim o céu nublado, logo vamos ter ainda mais nuvens, 8 graus temperatura mínima para amanhã. Vamos ainda ter alguns aguaceiros, mas menos aguaceiros que hoje, e 14 graus de temperatura. E amanhã é bom que esteja bom tempo, porque vamos ter também uma iniciativa, vai ser o primeiro Natal ao vivo da Norte Litoral TV e da Espalzende Serviços TV, neste caso numa produção da Espalzende Serviços, mas disso vamos falar-vos mais daqui a pouco. Esta é então a previsão de tempo para hoje e também para amanhã. Entretanto, podemos também ver as imagens que nos chegam em direto da Póvoa de Varzim, vejam que está tudo cinzento, são imagens que estamos a ver nesta altura, tudo muito cinzento aqui na Póvoa de Varzim, o céu cinzento, o mar cinzento, o dia cinzento, tudo cinzento, esperemos é que o seu dia seja, acima de tudo, colorido, é isso que nós queremos também, enquanto estiver, pelo menos, na sintonia da Nova Manhã. Vamos dar um saltinho até Espalzende. Cá está também tudo muito cinzento em Espalzende, tudo muito sombrio, esta praça típica do centro histórico de Espalzende, com estas imagens que estamos a ver nesta altura. E amanhã vamos estar precisamente em Espalzende, e é disso que vamos falar agora também com o António, com a Diana, porque amanhã é um dia muito, muito especial para estarmos todos juntos, então, a levar o Natal a todos aqueles que habitualmente vêm a Nova Manhã, que poderão também ver em direto, poderão estar em direto a ver a Nova Manhã, a ver como é que se faz, com muitos convidados, mas principalmente para aqueles que vivem fora de Espalzende, da Póvoa de Vila do Conde, que moram um pouco espalhados por Portugal, pelo mundo inteiro, vamos ter a oportunidade de ver, de levar uma emissão de Natal ao longo de 2 horas, António.
É uma emissão especial, mais uma vez nós batemos, andamos a colocar os recordes uns em cima dos outros. Pois. E é mais essa iniciativa que vamos ter em conjunto e por isso mesmo contamos que seja do agrado de todos. Vão passar lá várias individualidades, para além de momentos musicais. Mas o importante, esperemos que o dia seja proporcional àquilo que nós vamos querer fazer na pista, no interior, mas independentemente de tudo, há uma coisa que temos a certeza, é levar um pouco daquilo que se passa aqui, neste caso em Esposende, como é que está a ser vivido o Natal, e por isso mesmo vai passar pela pista de gelo, irão passar o Presidente da Câmara de Esposende, Benjamin Pereira, José Faria, Presidente da ACIS, Raquel Val, Vereadora ligada à parte de Economia da Câmara Municipal de Esposende, Rui Abreu, Presidente do Hockey Clube de Fão, por isso irão lá estar também jovens a patinar do Hockey Clube de Fão. Para além de, podemos desde já também adiantar que Filipa Menina é uma das que vai lá estar, para além de Ana Coelho e do Rui Nova, porque é um privilégio termos na equipa pessoas ou gente ligada ao meio artístico. Ah, nesta parte tens que dizer nomes consagrados, ora diz. Pronto, nomes consagrados, que é para vocês ficarem bem esqueci-me de trazer a vossa responsabilidade, que será muita. Ora. Entre outras pessoas que irão lá passar, se o tempo se proporcionar, esperemos que sim, esperemos que São Pedro seja bom connosco e que pelo menos, não pedimos muito sol, pedimos que não chova, pelo menos nesse espaço, para podermos também conversar com as pessoas que passam na rua em frente aos bombeiros, para a gente poder saber como é que é o Natal também dessas pessoas. Vamos ver, vamos dar o máximo, como é habitual, com uma colaboração excelente da Norte Litoral TV aqui para esta transmissão direta de Esposende, e por isso mesmo só esperamos que tudo corra pelo melhor, que estou convencido que sim, e será um dia, uma nova manhã diferente, como diferente são todas as novas manhãs. Ora, aí está, e vai ser também uma estreia para a Diana, que vai estrear-se como locutora de televisão num programa ao vivo, em direto e a cores no exterior. Também vai ser uma experiência agradável, não é, Diana? É verdade, vai ser uma experiência muito, muito engraçada. Vamos ver como é que vai correr amanhã. Ah, vai correr bem, vai correr bem, vai correr bem. Olha, vamos aí ver o spot de promoção desta festa, então, para amanhã, e contamos consigo. A partir das 9 até às 11 vão ser 2 horas de um programa fantástico a não perder. Assim. Nova Manhã, especial de Natal, em Esposende e em direto a partir das 9 da manhã de quarta-feira até às 11 da manhã. Vários convidados especiais, música ao vivo e muitas surpresas. Nova Manhã, especial de Natal, em direto de Esposende, quarta-feira, entre as 9 e as 11 da manhã. Na Norte Litoral TV e nas Esposende de Serviços TV. Ora, muito bem, nós vamos continuar com esta nova manhã e agora também dando um saltinho até à praia. Vamos, uma vez que a ondulação, estamos com o alerta amarelo na Póvoa de Varzim, em Vila de Conde, em Esposende, em toda a costa norte de Portugal, e vemos porquê nestas imagens que nos chegam em direto da praia, e então as ondas com... E está a maré baixa, baixa mar, mas vemos que o mar está realmente agitado também nesta manhã com forte ondulação. Estamos com
alerta amarelo, as ondas podem atingir os 4,5 metros a 5 metros de altura durante o dia de hoje. São imagens que nos chegam então em direto do exterior. Altura para ficarmos agora com as primeiras notícias do dia, que vão chegar para já desposente com o António. Entretanto, acabadinha de chegar aqui à nossa redação e ao nosso estúdio, também já temos ali a Angélica Santos preparada para as notícias. Vamos então atualizar toda a informação. Carlos Palma Rio apresentou sábado numa unidade hoteleira em Ofir, perante muitos amigos, o seu novo livro Aves do Estuário do Cávado, Guia de Campo da Quercus. É um guia para quem quer informação sobre as aves do estuário do Cávado e que cada vez mais é procurado pelos observadores da natureza vindos de várias partes do país e do estrangeiro. Neste momento o livro pode ser adquirido na loja online da Quercus. A Junta de Freguesia da União de Freguesias de Belinho e Mar tem patente ao público uma exposição de presépios na sede da Junta em Belinho. É a primeira exposição da temática natalícia e que foi organizada e preparada em tempo recorde, já que tudo surgiu de um momento para outro, depois foi só deitar mãos à obra e deu esta magnífica exposição de presépios, segundo revelou o presidente da Junta, Manuel Abreu, no ato da inauguração que decorreu no passado domingo. A exposição é constituída por 119 presépios de pessoas particulares que prontamente aderiram à iniciativa, confeccionados nos mais diversos materiais como tecido, barro, papel, vidro, ardósia, madeira, prata, rocha e a variedade que traduz a riqueza e a criatividade dos artesãos. Esta mostra pode ser vista aos domingos na sede da Junta de Freguesia em Belinho até o dia 5 de janeiro. Nesta época de Natal, o Executivo da Junta de União de Freguesias de Apulia e Fão, à semelhança do que já aconteceu em Fão nos anos anteriores, promove uma série de atividades com vista a dinamizar a movimentação de pessoas nos centros das vilas de Fão e Apulia. A iluminação de Natal já é inaugurada, a chegada dos Pais Natal no fim de semana de 21 e 22 de dezembro, a oferta de livros a todos os alunos da pré e do primeiro ciclo das escolas da União, o almoço para os maiores de 65 anos e ainda o apoio ao passeio de Pais Natal em bicicleta são algumas das atividades programadas para a época natalícia pelo Executivo da União de Apulia e Fão. Para dinamizar o comércio local e promover a aquisição de produtos e bens nas freguesias da Apulia e Fão, são disponibilizadas senhas que os comerciantes oferecerão aos seus clientes, habilitando-se estes aos 10 cabazes de Natal, que entretanto serão expostos nos edifícios da Junta em Apulia e Fão e cujo sorteio se realizará no dia 4 de janeiro de 2014. E de notícias é tudo. Muito obrigado, António. Tal como disse há pouco também, aqui já no Estúdio 1 da Norte Litoral, temos Angélica Santos também para as notícias. Bom dia. Olá, muito bom dia. Cá estamos para a edição das notícias. A autarquia de Vila do Conde está preocupada com o impasse em que se encontra o complexo dos hospitais de Bonfim, um projeto do empresário poveiro Manuel Agonia. A Presidente da Câmara, Elisa Ferraz, reuniu com a Administração dos Hospitais Senhor de Bonfim para se inteirar do calendário de abertura daquele complexo. O empresário Manuel Agonia deu conta das grandes dificuldades que tem tido em obter respostas por parte do Ministério da Saúde para que a unidade possa ser incluída no Sistema Nacional de Saúde. Numa tentativa de resolver a situação, a Presidente da Câmara, Elisa Ferraz, solicitou uma reunião ao Ministro da Saúde com caráter de urgência. Foi inaugurada no último domingo em Ratos uma exposição de bronzes chineses. A mostra está patente no edifício do Núcleo Museológico de São Pedro de Ratos e inclui peças chinesas que datam de mais de 3 mil anos antes de Cristo, peças usadas em festins, rituais e cerimónias da China milenar. A exposição tem o apoio da Embaixada da República Popular da China e é comissariada por Paulo Sá Machado. Poderá haver então a mostra em Ratos até 10 de janeiro. Walter Ugumem vai fazer a apresentação do seu mais recente livro, A Desumanização, no Auditório Municipal da Póvoa de Varzim. Vai ser na sexta-feira, dia 20, às 9h30 da noite. A Desumanização conta uma história de uma adolescente passada nos fiordes da Islândia.
O programa Nova Manhã da Norte Litoral TV simultâneo transmitido com a Esposente Serviços TV vai estar em direto da pista de gelo em Esposente e o programa matinal vai ser transmitido em direto para todo o mundo da pista de gelo numa emissão especial que vai ter a duração de 2 horas, canções, patinagem e vários convidados vão alegrar o especial de Natal na quarta-feira de manhã. Depois, na sexta-feira, é a vez da Póvoa de Varzim receber o especial Natal Nova Manhã em direto do Mercado Municipal. Pelo desporto, em polo aquático, o Clube Naval Povoense regressou às vitórias na categoria principal. A equipa sénior venceu o Lousada por um categórico 32-6, a contar para mais uma jornada do Nacional da Primeira Divisão em termos nacionais de polo aquático. Os juvenis sofreram a primeira derrota do regional pela diferença mínima frente ao Foca, por 6-5. No domingo, os júniores venceram o Lousada por 26-0. Este fim de semana também é registar que a equipa dos minis participou no primeiro encontro nacional realizado nas piscinas de Lousada, no encontro de mini polo. Ficamos por aqui, mas amanhã estamos de volta com mais informação. Lá está, fica combinado então. Muito obrigado, Angélica, até amanhã. Até amanhã. Um prazer imenso estar na sua companhia. Nesta altura estamos sensivelmente com 24, 25 minutos depois das 9 da manhã. Já sabem que estamos também nesta emissão em direto, que pode acompanhar em direto também através do nosso Facebook da Norte Litoral TV, da Esposente Serviços TV, o Facebook da Nova Manhã. Daqui a pouco vamos poder mostrar-vos, para já não está aqui disponível ainda, mas daqui a pouco vamos poder mostrar-vos então essas imagens do Facebook. É fácil agora ver o nosso programa, pode ver na internet, pode ver-nos na Mel, pode ver-nos até no seu portátil através da internet, mas também através do Facebook, se estiver ligado no Facebook, e vamos ver agora essas imagens. Ora, cá está o Facebook da Nova Manhã, Norte Litoral TV, Esposente Serviços TV, já estão a ver ali também a Mel, exatamente, e estamos a ver ali exatamente aquilo que se passa. Reparem, aqui neste ecrã ao meio, está a abrir a janela da janela da janela, que é precisamente então a nossa emissão especial. Ali está a Diana, numa das fotografias da passada semana, os votos sempre de um bom dia muito, muito especial com a Nova Manhã, e já sabe que amanhã também vamos estar em direto então de Esposende. Portanto, faça-se amigo da Norte Litoral TV, da Esposende Serviços TV, e faça um gosto na página da Nova Manhã, pode ver o nosso programa então em direto todas as manhãs. Agora vamos até à Roménia, uma cidade lindíssima que também tem uma pista de gelo. Só que a pista de gelo que nós amanhã vamos visitar é coberta. Esta não é coberta. Esta é uma pista de gelo em Cluj, verdade? Estamos na cidade de Cluj, na Roménia. Tem um palco aqui deste lado para espetáculos, ali aquelas barraquinhas com as bandeiras da Roménia por cima, e depois aquela pista de gelo que já está com muita gente nesta altura na Roménia. São mais de 2 horas, são exatamente 11:26 na Roménia. Este pinheiro aqui, que à noite fica sempre muito iluminado, aliás, já tivemos a oportunidade de ver esta praça iluminada à noite, é fantástica, e depois aquela avenida com tanto e tanto trânsito também. Portanto, imagens em direto da Roménia, de Cluj, e de uma pista de gelo, mas amanhã a pista de gelo vai ser outra e também muito importante para todos nós, uma vez que vamos estar com a emissão especial da Norte Litoral TV, numa produção da Esposente Serviços TV, o especial de Natal. E é precisamente para falarmos um pouquinho desse especial que vamos voltar à conversa, mas antes disso, dizer quem são os nossos aniversariantes ligados ao Facebook da Norte Litoral TV e também da Esposente Serviços TV, gente que hoje faz anos. Diana. Então, hoje as pessoas que estão ligadas à Norte Litoral TV que fazem anos é o Sérgio Rubalo, a Rosa Soares, o Miguel Alves, a Sofia Soares, o Lindo Barbosa, tem um nome muito lindo, Felizmina Gramata e, por fim, o Marco Vicente. Ora, muito bem, parabéns então aos nossos espectadores que estão ligados ao Facebook da Norte Litoral e hoje fazem anos. Agora vamos também até ao Facebook da Esposente Serviços, António.
E por Esposende temos o Paulo Ferreira, a Sónia Marques, a Andreia Dias, a Paula Rego, a Hilda Cardoso, o Paulo Matos, o Paula Vilaça, o Bruno Carvalho, o Nico Alves, o Francisco Velasco de Souza, a Elizabeth Carina Costa, a Francisca Areses, a Ju Silva, a Cristina Val e a Drica Ferreira. Para todos eles, um forte abraço e um excelente dia de aniversário, aquilo que todos nós lhe desejamos. Ora, muito bem, e antes de fecharmos, vamos também lembrar aqueles que são os nossos patrocinadores e que fazem com que este programa seja então possível, sempre aqui de segunda à sexta-feira, a 9 da manhã. RCM Etiquetas. RCM. Na Zona Industrial de Amorim, Póvoa de Varzim. RCM Etiquetas. Manjar dos Leitões. Venha provar especialidade de leitão à moda da bairrada, assado em fornos próprios, mas também a cozinha tradicional portuguesa, acompanhada com os melhores vinhos nacionais. Experimente, de segunda a sexta-feira ao almoço, os nossos menus executivos a preços mais acessíveis. Manjar dos Leitões. 3 salas à sua espera, com facilidade de estacionamento. Encomende o seu leitão e saboreie calmamente em sua casa com os seus familiares e amigos. Manjar dos Leitões, Estrada Nacional 13, saída norte da Póvoa de Varzim, com o telefone 252-619-966. Manjar dos Leitões. Ora, cá estamos então de regresso nesta nossa nova manhã, nesta altura 9:30 em ponto, é a altura de nos despedirmos de quem nos está a ver na versão gravada do nosso programa, lembrando que amanhã Diana e António... Vamos estar na pista de gelo. Vamos estar numa pista de gelo ao vivo em Esposende com o especial Natal 9:30 Esposende. Deveremos referir também que vamos ter em breve, e não vamos dizer já quando, vamos ter muito em breve então também esse especial Natal na Póvoa de Varzim. Portanto, esperem para ver, porque nós também vamos ter a nossa festa de Natal na em direto. Ora, ora. Será antes de Natal. Só falta Vila do Conde, depois vamos ainda para Vila do Conde também. António. Mas essa festa será antes do Natal. Sim, claro. sim, antes do Natal, antes do Natal. Portanto. Não há que esperar muito tempo. Não há que esperar muito tempo. E então, amanhã, António? Amanhã será um dia diferente, Rui e Diana. Em primeiro lugar, será um privilégio que vocês venham até aqui, esta cidade bonita da Foz do Cábado, para ganhar um pouco de mais vitalidade, de mais saúde, porque o Norte é sempre o Norte e vocês estão a Sul, esposem. Ah, mas estamos no Norte, amigos. Este Mas cheirinho a mar também. É aquilo que nós estamos a programar dentro das possibilidades. E também que foi algo que foi decidido há muito pouco tempo, estamos a falar de 2 dias, 3 dias no máximo, em que nós achamos que você que está desse lado merecia também mais qualquer coisa do que nós todos os dias lhe apresentamos. E por isso mesmo vamos estar na pista de gelo, no caso de Esposende, vão passar lá diversas individualidades, vamos tentar conversar também
com o público que andará à volta ou que passará perto da pista. Iremos ter também, para, sei lá, criar um pouco mais de apetite no que diz respeito às guloseimas, e então teremos a pastelaria Rio Doce com os bolos reis, com os diversos bolos reis que têm para apresentar aos seus clientes, o bolo rei de chocolate, o bolo rei folhado, o bolo rei normal e também o escangalhado. Mas enfim, isso para falar sobre isso, teremos lá o Pedro Carneiro, que será o expert na matéria para nos falar sobre essas guloseimas de Natal. Mas o importante não é isso, o importante é que vamos estar 2 horas em direto, vamos estar e tentar levar um pouquinho do Natal aqui de Esposende, dentro das possibilidades, a todos aqueles que, não podendo estar cá, poderão assim ficar com uma ideia mais de perto, estando longe. Iremos ter também momentos musicais, seja com o Rui Nova, seja com a Diana Coelho, seja com a Filipa Menina e outros que neste momento... Só surpresa, não é? Vamos chamar surpresa, mas que estarão também presentes amanhã, portanto, nesta festa, entre aspas, de Natal da Esposende Serviço TV da Norte Litoral TV. Vamos ver, esperemos que o São Pedro colabore connosco, não é que dentro da tenda chova, mas gostaríamos muito que estivesse um tempo sem chuva, não é? Várias reportagens, quer dizer, vários contactos fora da tenda, contactar com as pessoas que lá irão passar, e então seria bom que não estivesse a chover. Chova ou faça sol, nós é que estamos na nova manhã, amanhã a partir das 9, até às 11, já sabe, contamos consigo. Até lá. Ora, está, até lá, já sabem, é um programa de 2 horas. Entretanto, Diana, já a preparar também os patins para a pista de gelo, não é? Eu não sei se vou andar, Rui. Não, eu é que não vou de certeza. Nisso. Eu é que não vou de certeza andar. Mas, de qualquer forma, vai ser amanhã, com certeza, um programa bem... Olha, vamos para o António andar de patins. Olha... Vamos dar-lhe a Diana patins. Realmente é aquela que vai ter que ser selecionada. Não, eu acho que estamos os três com o mesmo problema. Nós temos exatamente o mesmo problema, os três, portanto, eu acho que nenhum de nós vai mesmo andar de patins. Mas podemos ir a botes. Podemos ir a botes, fazemos um sorteiozinho. Não, isso, botes, isso aí, atenção, isso já está feito, que vos já estáis a botar os dois em mim e sou eu. Isso não dá. Pois, muito bem. Fica a promessa de voltarmos então amanhã. Já sabe que nós em direto vamos ainda até às 10. Temos ainda mais 25 minutos do programa aqui na nova manhã desta terça-feira. Entretanto, fica aí o convite para que amanhã estejamos todos em Esposende, ou pelo menos na sintonia da Esposende Serviços, da Norte Litoral, da Nova Manhã, para verem em direto o nosso programa até às 11 da manhã. Grande abraço e então até já ou até amanhã. Nova Manhã, especial de Natal, em Esposende e em direto a partir das 9 da manhã de quarta-feira até às 11 da manhã. Vários convidados especiais, música ao vivo e muitas surpresas. Nova Manhã, especial de Natal, em direto de Esposende, quarta-feira, entre as 9 e as 11 da manhã, na Norte Litoral TV e na Esposende Serviços TV. Agora, a nova manhã tripartida entre Póvoa de Varzim, Vila do Conde e Esposende, em direto. Entre as 9 e as 10, uma nova manhã.